Dilma Rousseff e Michel Temer falaram essa semana sobre o impeachment. A presidente afastada no domingo e o presidente interino na quinta-feira. Cada um com a sua versão da crise. Aqui na equipe política do Nexo, o José Roberto Castro organizou os quatro principais pontos da entrevista de Dilma e as seis principais frases da entrevista de Michel Temer. Cada um vê a crise de um lado e atribui ao outro a desestabilização ou a ilegalidade. Enquanto segue, o governo interino alterna vitórias no Congresso com reveses no Executivo. Essa semana, Temer perdeu mais um ministro, já o segundo em 18 dias, e a Lilian Venturini recuperou as principais frases de quem saiu, que é o Fabiano Silveira, e de quem entrou, que é o Torquato Jardim. Fabiano Silveira foi pego numa gravação feita por Sérgio Machado, que é ex-presidente da Transpetro e é investigado na Lava Jato, e que gravou, além do demissionário Fabiano Silveira, também Romero Jucá, que deixou o Ministério do Planejamento, Renan Calheiros, presidente do Senado, e o ex-presidente José Sarney. Torquato Jardim, que entra, teve organizadas frases ditas antes de chegar ao cargo, e a principal delas é uma que fala sobre certo ceticismo em relação a Lava Jato, logo ele que assume o Ministério da Transparência. Essa sucessão de ministros foi comparada, numa matéria do Nexo, com o que Dilma Rousseff viveu em 2011, quando trocou de ministro 7 vezes no período de 9 meses, no que foi apresentado como uma faxina ética. No Congresso, Temer cada vez mais conta com os tucanos. Bruno Lupião de Brasília mostrou como Aloysio Nunes Ferreira passou a exercer o cargo agora de líder do governo no Senado. O Aloysio Nunes foi vice de Aécio Neves na campanha presidencial de 2014, concorrendo justamente contra Temer e Dilma Rousseff. Agora passa a ser um fiador do governo interino no Senado, onde justamente corre o processo de impeachment de Dilma Rousseff. E antes da semana acabar, na madrugada de quinta, o Congresso aprovou 14 projetos que dão um custo para a máquina pública de 52 bilhões e 900 milhões em relação à remuneração dos servidores públicos. Essa pauta, que ficou conhecida como pauta bomba por seu impacto nas contas, vai contra o que Temer dizia antes de dar início ao seu governo interino, quando falava de contenção de gastos públicos. Fora do mundo político, aqui em São Paulo, Ana Freitas e o Guilherme Prado acompanharam uma grande manifestação de mulheres contra a cultura do estupro. Em uma matéria que traz entrevistas e retratos, elas falam não apenas do episódio violento da semana passada, do estupro coletivo no Rio de Janeiro, mas também sobre como a cultura do estupro é um peso no cotidiano de milhares de mulheres no Brasil. Essas e outras notícias se acompanham no Nexo Jornal.